Bem-vindos a este guia técnico sobre o CONGA 5796. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu CONGA 5796 está a fazer um barulho estranho durante a limpeza. Este sintoma pode ser sinal de que o motor está a falhar ou que há algum objeto preso nas escovas. Se não resolveres a tempo, o problema pode agravar-se e danificar permanentemente o equipamento. Para esta reparação, precisas de algumas ferramentas, uma chave de fenda, um alicate, um escariador e, claro, um novo motor para substituir o antigo. Começamos por abrir o equipamento com cuidado. Desliga o CONGA e vira-o de cabeça para baixo. Com a chave de fenda, retira os parafusos que fixam a parte inferior do aparelho. Lembra-te de guardar os parafusos num local seguro para não os perderes. Uma vez que a parte inferior estiver solta, levanta-a com cuidado. Agora, localiza o motor, que está fixado por mais alguns parafusos. Com a chave de fenda, solta os parafusos que prendem o motor ao corpo do CONGA. No momento de desconectar os cabos, usa o alicate para ajudar e ter cuidado para não danificar os fios adjacentes. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Uma vez que o motor estiver solto, retira-o com cuidado. Pega no novo motor e coloca-o na mesma posição. Conecta os cabos como estavam anteriormente e fixa o motor com os parafusos que retiraste antes. Agora, é hora de fechar o equipamento. Coloca a parte inferior de volta no lugar e aperta todos os parafusos que removeste. Antes de ligar o CONGA novamente, certifica-te de que tudo está bem fixo e os cabos estão corretamente conectados. Agora liga o aparelho e verifica se o barulho estranho desapareceu. Se tudo estiver em ordem, já está. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante que faças uma manutenção regular ao teu CONGA, limpando as escovas e verificando o estado do motor. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.